Pode ir. Sou Paulo Branco, médico proctologista. Fiz para perianal transesfincteriana. Sabe qual é o problema? O médico tem medo de tirar o trajeto. Eu falo medo, mais um caso que eu vou operar de fio de seton. Mais um caso. O paciente tem 3 fios de seton. Olha só, que sofrimento, né? Infecção, dor, sente jovem. Eu falo, agora só estou reoperando, não opero mais, é só reoperação. É VAFT, é fio de seton, é LIFT, e eu reoperando. Entra no meu canal de vídeos para o turista, Dr. Paulo Branco.